Ah, tô passando aí para explicar um pouco mais desse curso meu de adoçamento. O adoçamento, ele nos auxilia a alinhar o campo afetivo, a adocicar. De repente, num relacionamento, vocês se amam demais, mas vivem na guerra, na confusão, tá longe, tem saudade, tá perto, entra naquele desespero de guerra, de conflitos. Então, o adoçamento, ele auxilia para que essa guerra acabe e que essa união permaneça. O adoçamento também ele é muito bom para aquelas pessoas que estão com dificuldade de trazer a pessoa que tanto ama para perto. Então, de repente, você ama aquela pessoa, mas aquela pessoa não vem, aquela dificuldade de assumir o relacionamento, mas ela está ali na sua linha de destino, mas não agrega. Então, o adoçamento ele vai ajudar em quê? O adoçamento ele vai ajudar a expurgar as cargas negativas e alinhar esse caminho. Então, vocês que querem aprender ou saber mais sobre adoçamento, acesse aqui. Vandinha, essa também é bem impactante. Esse local também é uma casinha, cara, muito afastada na área rural aqui nas redondezas de Guaratinguetá. E assim, não sei, nesse certo momento, parecia que tinha uma criança, o espírito de uma criança brincando com a equipe. Foi algo ali bem surreal, vamos dizer assim, porque a gente entrou na casa, começou a comunicação. E essa manifestação, ela começou na frente das câmeras. Então, eu queria que você falasse um pouquinho, né? É bem um assunto bem espinhoso sobre a questão de crianças, de espírito de crianças. Então, assim, dê uma olhadinha aí, ó. Mexeu, tem alguma coisa atrás do colchão. Pegou? Mando virado aqui. Mano, ó, tem bicho. Não tira a câmera. Tô vendo. Quer ver para só um pouquinho? Eu vou Não, te explicar. bate forte. Pera aí, Paulinho. Mas não tira, tá, Porra, bebê? mano, tem alguma coisa no colchão. Ó, tem atrás do colchão, mas não é uma criança. Na vidência, tô vendo, é um obsessor rindo muito, mas muito da cara de todos eles. É um obsessor. Essa pessoa, esse homem, ele foi assassinado aí por perto e é onde ele fica sempre rodeando esses caminhos. Aí é um obsessor, não é uma criança. Pode continuar, por favor. Nós mostramos. Ó, você que tá aí atrás. Ri demais, dá muitas gargalhadas. Olha. Isso, nós estamos vendo você aí, ó. Rino, rino Pega lá, não pode demais. adiantar. Ele escutou a criança aqui, ó. É mais uma casa, né? Que, como você deve estar vendo, o nosso. Não é uma criança, é um obsessor dando muitas gargalhadas e se passa por uma criança, mas não é criança, é um obsessor. É um zoeiro. E esse espírito, ele foi, na verdade, ele foi a vida dele se perdeu por perto, né? E ele vai se isolando, aí você vê esse lugar, ó, onde ele gosta de ficar. É um lugar abandonado, mas não é uma criança, é um zobeteiro rindo muito, muito, muito desse Mas não menino. tinha nenhuma má intenção também, né? Não, apenas rindo bastante, é um local que ele adora ficar, por isso tem que tomar muito cuidado com sujeiras, né? Onde tem sujeiras, eles se alojam, eles ficam, né? Que nem nesse lugar. Esse lugar ele ama em ficar, então ele provavelmente passeia durante o dia inteiro, circula, à noite ele vem para aí, que é o canto dele. É onde traz toda uma energia negativa. Perfeito. Mas um obsessor, se passando por uma criança.